João, só vai essa traseira, não vai pegar ela no muro. Obrigado, Job! Valeu, valeu! Amém, nós todos! Em 600 metros, vire à direita na Avenida José Nicolau Stabile. Não é nada boa, galera. Mas já ouviu aquele ditado? Tem lugar pior? Tem lugar pior, galera. Tem lugar mais horrível ainda. Mas carreguei. Provavelmente descarregado depois do almoço lá em Osasco. E foi embora pra casa. Talvez carregar pra Salvador. Talvez carregar para Salvador, galera, não é certeza. Vai carregar para sair amanhã. Hoje não dá mais não.